Oi, amores, sejam bem-vindas mais uma vez ao meu canal. Sei que ando sumida, mas esse vídeo não é para me explicar. Hoje eu venho mostrar algumas opções de penteados inspirados na cantora Isa, uma cantora que eu amo por várias razões. Então é isso. Tá super fácil, muito fácil para você que gosta de tranças. Eu sei que você vai adorar. Então vamos começar. When it comes to you, there's no crime. Let's take both of our souls and intertwine. When it comes to you, don't be blind. Watch me speak from my heart. When it comes to you, comes to you. Won't you to share that? Yourself on it.